Oi, gente, olha, tô aqui no zoológico de Guarulhos. Vim agora, tá começando a chover, gente. Mas hoje eu tava com vontade de vir aqui mostrar para vocês o zoológico aqui da minha cidade, bem pertinho da minha casa. Olha, aqui tem uns nicos ali, ó. Só que eles estão lá para dentro, gente. Estão se escondendo da chuva. Também, ó, ninguém vê nem a sombra deles. Aqui é o mico-leão da cara dourada, mas também não tô vendo ele, deve estar lá para dentro da casa. Ah, tô vendo um pequenininho ali dentro, lá longe. Deixa eu ver se dá para mostrar para vocês, ó, que ele tá lá no fundo. Ó. Tá lá no fundão. Olha ele aqui pertinho já. Vamos mais pra frente, né? Ali parece também que tem outro. Ali é o bucho. Gente, não. É búzio ruivo. Ó. Ele tá ali. Tá lá dentro. Ó. Ele ali. Depois que eu comecei, que eu tô morando aqui há 2 anos, vim aqui só uma vez, ou foi duas. Tá vendo gente subindo. Ali. Vamos lá, lá embaixo. Aqui é o lugar do tucano do bico verde, mas não tô vendo ele não, ó. Deve estar lá para dentro. Aqui tem um monte de periquito ali, ó. Tem vários periquitos. Olha, gente, o tucano. Que coisa linda. O bonitão ali, olha. Coisa linda. Gente, aqui é as arara, ó. Arara azul. Tem várias ali, ó. Olha o barulho. Toda feliz, olha que linda. Eita, coisa linda. Essas daqui são azul. Aí tinha vermelha também, não tô vendo. Eita. Olha, gente. Olha pra ali. Chama-se. É que tá chovendo, eu tô segurando a sombrinha. Olha que bonito. Chama-se queixada. Olha. Eles são grandes. Parece um porco. Tá indo lá pra casa. Aqui é o lugar da onça pintada, mas só tô vendo não. Como tá começando a chover, ela tá tudo escondida. Sumiram. Aqui é o lugar também do lobo-guará, ó, mas ele não tá. Se esconderam. Hoje não foi um bom dia, né, gente? Eu vim aqui mostrar para vocês, mas a intenção foi boa. Já tá chovendo. Normalmente essa chuva é passageira, né? Espero. Para me mostrar mais alguma coisa para vocês. Tá bom?
gente, quem tá ali olhando nós, gente? Olha a coisa linda, gente, olhando nós, ó. Olha pra ali, que coisa linda. Eita, vai pra outro lugar. Cadê esse elefante? Olha ele, gente. Coisa linda. Fala, oi, gente, tudo bom, gente? Olha que coisa linda. Tudo bom, gente? Tô olhando pra câmera, olhando pra chuva, vontade de pegar alguém. Olha eu aqui de novo, gente. Tudo bem, gente? Oh, coisa boa, tomando uma chuvinha. Olha, gente, a chuva. Tá chovendo pra valer, hein? Olha. Vou dar um tempinho aqui, ver se passa, se passar. Eu vou filmar mais pra vocês, tá bom? Olha o parquinho. Oi, gente, olha, voltei aqui no zoológico para terminar o vídeo para vocês, que naquele dia não deu para terminar, que a chuva não deu trégua, gente. Hoje tá enfeitado, ó, por causa do carnaval. Elas disseram, as meninas disseram que hoje está bastante enfeitado, não sei de que, né? Vamos lá, vou ver se a gente acha a onça pintada hoje. Pra gente ver ela, né? Porque eu tô aqui de manhã, porque à tarde sempre chove, gente. Sempre, sempre. Aqui em São Paulo, todo dia à tarde chove. E daí eu tô... Vim aqui, vou ver se a gente vê a onça pintada hoje, né? Olha que sol maravilhoso. E o povo já tá aqui fazendo um piquenique. De manhã, debaixo das árvores. Mesmo. Cheio de coisa colorida. Ai, ai, por causa do carnaval, gente. Olha o povo ali. Olha o povo ali fazendo piquenique. Bom dia, gente. Dá bom dia aí pro YouTube. Pro YouTube, bom dia. Então, ó, tudo enfeitado hoje. Ali tem mais gente no piquenique. Bom dia, gente. Vocês estão no YouTube. Dá bom dia aí pro pessoal. Ó, estão fazendo piquenique aí, ó. Moram em casa de acolhimento. A gente não tem autorização para divulgar as imagens. Só deles? Não tem? Não tem? É que eu, não só é deles que eu tô gravando. Eu tô gravando zoológico. É. Não, eu tô só te falando pra não, tá. Não pegar, tipo, perto. Ah, sim. Tá? Sem problema, tá. Obrigada. Gente, eu tenho uma leve impressão que aqui também tinha arara vermelha. Mas eu vim aqui antes de ontem, não vi nenhuma vermelha, só azul. Vamos, agora elas estão aqui, ó, mais espalhadas, porque hoje tá sol. E só tem azul aqui, gente, olha. Elas ali comendo, ó. Ó, elas comendo, olha que coisa linda. Ai, que coisa linda. Olha. Parece que tá sabendo que a gente tá filmando.
E tem várias, ó. Tá vendo? Tem várias. São lindas elas, gente. Olha, olha que bagunça. Parece que tá sabendo que a gente tá filmando elas. Estão se exibindo, gente. Olha uma aqui, bem pertinho, ó. Sem vergonha. Se exibindo, né? Parece que aqui, gente, é onde tem a onça pintada. Mas eu não tô vendo ela. Acho que elas ficam. Acho que é mesmo. Então, fedor é mesmo. Da onça pintada, ó. Maior fedor. Ela tá lá pra dentro. Oxe. Ó, da onça pintada. Tá lá pra dentro, gente. Ninguém vê elas. Sem vergonha, só porque eu vim aqui hoje mostrar ela. Ah, o povo tá ali, ó, enfeitando mais, ó. Já temos autorização de manejo para macaco barrigudo. Olha, eles estão enfeitando ali. Bom dia. Bom dia. Vocês estão no YouTube, meninas. Ah, é? Olha que linda. Dá bom dia aí, pessoal. Bom dia. Ah, cadê? Bom dia. Eles estão enfeitando ali. Eu vim antes de ontem, mas a chuva, ó, à tarde. Ah, é verdade. Aí não deu para filmar. E eu vim hoje terminar o meu vídeo. Olha aqui, meninas. Olha que bonita que tá as meninas. Ó. Dá bom dia pro YouTube, meninas. Tá vendo? Coisa linda que tá. Se quiser entrar lá no canal pra dar uma força. Oi, se quiser entrar canal? No canal. Tô filmando pro YouTube. Oh, que legal, eu tenho canal. Aí, Delícias da Cleide Oficial. Olha. Posso te filmar? Pode. Fala aí, Cleide. Delícias da Cleide Oficial. Gente, entra lá no nosso canal pra dar uma força. Oi, gente, bom ela dia, tá aí, gente. Tudo que a gente tá fazendo. É, gente. No YouTube. Dá uma visitinha lá no canal. Obrigada. Bom dia. Cadê a onça que eu não tô vendo? Aqui é onde tem o leão, gente. Não sei cadê eles. Estão lá pra dentro. Estão lá pra dentro, ó. Lá na frente. Vou ver se eu vejo eles hoje de novo. Aqui é um lago onde ficam os patos, ó. Estão ali. Tem pouquinhos. Tem novinho, ó. Gente, olha aqui o jacaré. Mas esse aqui é o similar. Esse não é o original, né? Não, na verdade, ele é de verdade. Só que o que que acontece? É. Esse tá empalhado. Ele já foi vivo um dia. Ah, e hoje ele virou um boneco. Ah. Pra quê? Por que que acontece isso? Pra poder estudá-lo, pra saber a causa da morte dele. E quando a peça tá bem preservada... Aí usa-se para fazer uma peça para ficar mais tempo em exposição. A técnica utilizada hoje não é mais um empalhamento. Empalhamento, tira tudo de dentro, limpa, higieniza, coloca a palha, coloca um conservante e fecha. Ah, vou mostrar para a senhora. Só aqui, ó. Foi o empalhamento. Essa peça aqui já tem uns 80 anos. Já? Mais ou menos. E com a técnica de taxidermia que é usada hoje, faz um molde de gesso. Deixa eu ver o que é que tem aqui, gente. Ouriço cacheiro. Olha, que nome, né? Estranho. Ouriço cacheiro. Aí embaixo tem esquilo serelepe. Olha, eles estão aqui embaixo, ó. Deixa eu ver se eu... Olha isso ali, ó.
Olha que bonitinho, gente. Coisa linda, ó. Ó, tá vendo? Agora o outro de cima eu tô vendo não. Esses aqui são filhotes, pelo jeito. São pequenininhos, ó. Olha aquele ali, ó. Lá no branco. Tem um lá no fundo. Deixa eu ver se dá pra ver. Ah, ele é ali pequenininho, ó. Tá vendo? Aqui tem o pica-pau branco. Olha ele ali, ó. Engraçado, né? Olha. Aqui é o saão. A gente chama saí no Nordeste. Chama-se saão, gente. Cadê eles? Ah, até ali deitado ali em cima. Olha a pose dele, gente. Olha. Olha outro lá. Na ponta. Olhando pra cá. Parece que percebe que a gente tá filmando eles. Preguiçoso. Aqui tem outro lago. Olha uns patos ali, ó. Que lugar lindo, gente. Olha o verde que tá. Coisa mais linda. Tá vendo? Ixi, parece que aqui é onde tem cobra. Eu morro de medo só de ver, gente. E vocês têm medo de cobra? É, aqui é o lugar das cobras. Aqui da jiboia. Cadê? Tô vendo. Ai, gente! Tem um ali em cima, gente. Ai, ai, coisa feia. Já vê se aparece mais alguma. Ai, misericórdia. Ai, gente, é um cágado. Ou é uma tartaruga? Não sei identificar, não. Bom, eu não sei se é cágado ou é tartaruga, gente. Ali ela. Ali dentro daquela casinha. Cadê? Deixa eu ver se dá pra ver. Que ela tá iluminada. Cadê? Deixa eu ver. Naquela casinha lá tem um teu, ó. Que no norte chama-se teju. Mas é teu, ó. Ele lá. Olha quem tá lá em cima. Urubu rei, ó. Olha quem tá ali. Uma ema. Olha que grandona. Gente, olha. Esse chama-se caracará. Olha aí. Tem várias aqui, ó. Caracará. Olha a coruja, gente. Cadê? Ela tá lá no fundo, olha a coruja. Tá vendo? Daí é a siriema. Pronto, gente. Aqui não tem zebra nem elefante, não. Viu? Só tem isso aqui. Ali em cima é. Ah, tá. Urubu. Ali tem mais, ó. Urubu de cabeça vermelha. Cadê os? Tá lá em cima. E é isso aí, aqui não tem aqueles animais grandão, elefante, que é um zoológico pequeno, entendeu? É muito gostoso passear aqui, um lugar muito agradável, fresquinho, gente, delícia. Deixa eu ver o que tem ali.
Ali tem o quê? O jabuti. Estão lá embaixo, os jabuti. Ó. Cadê? Estão escondidos. Tá lá dentro daquela casa, ó. Estão escondidos. Acho que é do sol, sei lá. Viu, gente? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Se gostar, não esquece de deixar o joinha, tá? Para fortalecer o canal. E se você que não é inscrito ainda, se inscreva, ative o sininho de notificações, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, com seus amigos, tá bom? Meus amores, tudo que eu faço aqui é com muito amor e carinho para vocês. Aqui tem mais alguns pássaros, periquito, ó. Papagaio, tucano de bico verde, gente. Olha, cadê ele? O tucano de bico verde, não tô vendo. Tô vendo ele não. Papagaio verdadeiro. Olha. Estão lá pra dentro. Estão lá pra dentro. Maitaca, cadê ela? Também nos... Ah, gente, tá lá dentro ela. Tem várias lá dentro. Ó, aqui não dá pra ver, tá escondidinha lá. Olha ali. Essa é periquito rico. Oxi. Periquito rico tem esse também, é. Ó. Eles estão ali, ó. Que lindos. Aqui é a maitaca verde. Cadê ela? Maitaca verde. E é isso aí, meus amores. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Lugar lindo, né? Tá ali, ó. Coisa linda. Ó. Tá vendo? Tem outro lá dentro brincando com a bola. Lá dentro. Brincando com a bola, ó. Deixa eu ir aqui pra frente pra filmar ele. Ah, é a onça parda. Ah, gente. É a onça parda essa. Tá vendo? Tá indo lá pra frente. Olha ela ali, gente. Olha. Que linda.